Ó, pegou bem o olho, pera aí. Volta aqui de novo. Ó. Isso, focou bem agora. É, aí eu. Aí, rapaz. Vai ser cai do outro lado. E agora a luz para nós cozinhar? É porque pra cá, pega a bateria, ô. É ela aí? Põe ela no pé daquele. Pegar a tábua. Cansado. Cansado mesmo. Um varalzinho. Levou. Um monte aí. Vocês? Só Como que tem um assim arroz vocês? velho aí, Dila, que não é pra comer não. Eu acho que aqui é do ponto ali. Eu peguei do Cássio lá. Eu peguei só pra jogar na serva aí. Arroz, Esse presta. café dentro, farinha, sal. É, esse macarrão velho aí, não sei tem o que olhar aí, o que tá velho, o que não tá. Eu trouxe só pra jogar na água. Aí desarmaram os estaleirinhos ali. Fiz um estaleirinho ali pra nascer o peixe. Aí, ó, as coisas cortadas, eu só tô esperando o fogo dar uma baixada. É. Você viu minha lanterna preta, Anzinho? É, Sil. Ai, ai, ai. Você não levou ela pra rua? Levou. Eu tô sem lanterna, hein? Ele levou. Mas não põe ela pra carregar lá, não. Acho que levou.
Dá um oi aí, Vinícius. Chama, meu povo. Só o ouro, como é que tá? Tamanho da Devia dele. dar um sorriso agora. Pra te verem. Trágico. Só vê os dentes, porque até a gengibre é morena. Fala, galera. Ó, acampamento topzera. Só não chove, né? Que chover, nós estamos na roça. Vai chegar mais 2 componentes. Se Deus quiser, daqui pra semana que vem. Entra no meu bolo. Junta aí tudo isso aí. Ai, que estranho. Eu já ia chutar aqui, ó. Não, vou usar. Você lembra daquele sapinho que você viu lá, Dila? Aham. É desse Aqui, ó. daí, ó. Troca aí. Só que aquele era fiotinho. Né? Ei, Vinícius, vamos ter que trazer aquela maçã ali, cara. Amanhã faz, moço. Não, você vai pegar pior que só. Olha a bichona lá, ó. Luona. Crescente. Crescente. Porque você tá plantando o pau aí, meu. Tá no estaleiro. O certo é fazer do lado, aí pega os pauzinhos e põe, ó. Tá bom. Moço, para de cortar a árvore verde, cara. Eu tô fazendo gaiato, aquela lá eu quebrei.
Segura aí, Dila. Aí, rapaziada. Isso aqui é uma laranjinha com... Isso não presta, não. Só que aqui tem espinho, viu? Tem que cuidar que aqui tem espinho. Com esse campo, posso soltar. Isso aí nem cachorro come. Né? Vou pra cá que tá mais fresco. Deixa o molinho aqui depois jogar em cima dele. Agora eu vou lá no rio lavar a mão. Tá lá em cima da tábua. Já olhou lá? Tá perto do fogão aí. Do lado de cá. Eu quebrei quebrando, né, no lanterna. Quebrou o botão, quebrou o lugar de botar a cabeça. Mas como é que tu fez isso, meu cara? E é uma dor, tipo, não tem aquela dor no nervo asiático? Nervo asiático. É, nervo asiático mesmo. Saque na temperatura certa. Vai banhar não de novo, Vinícius? Esperava. Vai banhar, dorme sujo. Esperava, moço. 30. Esperar o quê? Ah, é. Então, ainda. Rapaz, isso é top demais, moço. Ai, rapaz. Você economizar no limão, cara. Limão tá pouco. Uma TVzinha, né? Né? TV de cachorro. Galera tá escutando aí o creco, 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 creco. Tinha uma cantando aqui, eu ponho ela no anzol pra iscar. É bom, hein? Perereca. Já o traíram um pipoca aí. Olha lá como é que clareia. Caramba, que bom. Ela tá no chão lá, bem na beira do rio. É tem um porque vão. é alto aqui, lá é baixo. Não, mas pô, aquilo mesmo, lá é a mesma coisa. O fogão fica escuro, né? Tá bom, ninguém tá usando. Tem lua, cara, é ruim de pegar peixe. Porque a lua entrar que fica bom, mas às vezes pega. Eu tô suando, cara. E o calorão agora, daqui pra frente. Aí eu tô de calção aberto aqui. Oi? Tô de calção aberto, arregaçada a barriga aqui. Agora é quente, meu amigo. Quer ver agosto dentro dessas barracas aí, setembro, outubro. Você não dorme em barraca, só na rede. Calor Rapaz do céu, você anda dentro da barraca dessa mesmo quando você entra naquele braseiro ali, ó. Não dorme em barraca. Eu tinha barraca na balsa, Já pode, mas eu nunca dormia na barraca. A Bruna ia dormir, o Miguel, mas eu não dou conta não. já pode preparar uma rede lá pra mim, lá pra ver. Eu sou esquentado, ó. Você vê como é que eu entro na água e eu não passo nem O Peixotinho nós foi lá. Cara, nessa época aqui, estava um pouco mais cheio o rio. Foi em junho. Aí nós inventou de rodar da E60 lá. Até no Peixotão, na ponte. Uhum.
Meu amigo, nós pensamos que era perto, molecadona, né? Tinha uns 18 anos, sei lá. Meu amigo, nós pegou cedo. Meu tio falou, não, vocês querem mesmo? Quero. Eu, meu primo e meu irmão. E aí nós desandou esse barco. Olha um satélitinho só. Nós remou, é mesmo. Nós remou o dia todinho, menino. Nós nem saiu do Peixotinho. Falei, agora lascou, vamos dormir aqui. Aí nós pegamos uma tracajá, nós não tinha levado comida, pô. Nada. A sorte que tinha uns restos de coisa do churrasco. Sal, farinha, entendeu? Aham. E aí o Jonas matou uma tracajazinha, nós pegou ela, sargamos ela e lambia ela e comia farinha, bebia água. E de noite, moço, você lumiava assim, ó, daqui lá assim, ó, e assim tampava de asa branca. Asa branca é tipo uma borboletinha. Moço, que ferrou doido. Você sabe o que nós fez pra dormir, chefe? Abrimos, achamos um monte, montamos umas folhas, entramos, abrimos assim, entramos e cobrimos de folha. Cara, mas tinha asa branca. Dormimos na folha que ninguém conseguia. Aí acordamos cedo, com escuro ainda, carrapato, com fome. E a tracajazinha de um parmo. Deu não, nem pra um. E sentamos o remo nesse barco, remo. Dali a pouco, meu irmão, uma preguiça pendurada num galho. Meu irmão, uma paca. Uma paca pendurada, porque ela parece a paca. Né? Uma paca, era preguiça pendurada. Aí naquele tempo era. Meu irmão vai e pega ela, foi pegar ela, ela caiu na água. Aí pegamos ela, pôs no pau de volta. E dele remo. Meio-dia nós chegamos no Peixotão. Isso no outro dia, remando. Ah, agora nós está perto. Lá é longe ainda. E as quedas d'água, cachoeira, aquele tempo as esteiras estavam tudo jogando dentro do rio. De vez em quando nós achávamos um debreado, aí a água corria por dentro do mato. Eles empurravam do lado de lá para cá, jogava, tampava o rio, a água subia aqui, passava pro mato. Eu sempre fui bom de remo, né? E eu no piloto, dentro do mato. E água correderona aí no cipó, enroscando. E nós dele remo. Nós chegou no Peixotão às 6 horas da tarde, do outro dia. 24 horas remando. Isso é doido. E pra subir de rio assim? Não, mas nós tava lá, nós fomos de carro e descemos. Né? E nós tinha pego uns 60 tucunaré, meu tio levou tudo. Outro satélite, agora tá vindo pra cá. Outra pescaria do Cabrunco, eu e um doido lá no Novo Mundo. Vamos pescar, vamos, nós tínhamos as caixas armadas. Vamos achar um lugar para baixo aí. Aí nós fomos, pescamos a caixa, 72 piau. Arrumamos tudo, põemos no gelo, põemos no carro, vamos descer. Não levamos nem um piau. Vamos descer para baixo aí, caçar uma pesca. E dele remo, de rio abaixo. E aquele tempo ainda estava chovendo. E já veio uma chuva, moeu nós tudo, nós fomos acampar num lugar, não tinha como fazer fogo. E aí não tinha comida e fome. E aí nós pensando, cara, nós com um monte de piau lá, não trouxemos piau, cara, nem para fazer isso, que nós não pegou nem para iscar os anzol, olha que burro. Tinha vontade de pescar, hein? Rapaz, passamos a noite moiado, vambora, vamos, isso eram umas 10 horas da noite. Agora como é que vai? O rio era pequenininho, moço. Era passando a canoa por baixo das empucas, arrastando, pulando pau. Vambora, tudo moiado, tudo metendo logo, com frio, e vambora. E metemos remo, passando debaixo dessas gaiadas. E remo, e de água acima ainda, e nós errava, porque o mato fechava o rio, a gente errava muito o rio, estava tudo alagado. Errava o rio, aí voltava para trás, achava o rio, aí ia de novo, aí tinha que só onde estava corredeira, porque descer a gente ia num lugar que não estava correndo, né, dentro do mato, porque estava alagado. Mas para voltar a gente se perdia, aí vamos só pela corredeira. E aí na corredeira remando, nossa, que sofrimento. Nós chegou, de volta eram umas 7 horas da manhã. Falei, não quero nem saber, acendemos um fogo, pegamos piau, tinha farinha, tinha sal, tinha tudo. Aí na beira da estrada, assamos lá uma meia dúzia de piau, comemos, aí agora vamos embora. Aí vamos moer as caixas, já olhamos as caixas de novo, tinha uma leira de piau. Ô pescaria desgramada, rapaz, de frio, no mato moiado, eu vou falar pra você, cara, você sem roupa, sem barraca. Ei, bicho, eu já passei umas, garimpo.
Cara, em garimpo eu vou falar pra você, eu já dormi na sarrapia moiada. Sarrapia é aquele saco de estopa que usa na caixa. Minha irmã nós foi mexer no garimpo pra lá e ela foi pra rua buscar rancho. Pouco ouro. E sumiu numa quinta-feira. E não deixou nada, nem cigarro, nem nada. E eu catava as baganinhas de cigarro. Bagana de esporronquinha. Pra me fumar. Juntava pra fazer outro. Pra fazer outro. Comendo palmito. Já fiz outras coisas. Mas, olha. Rapaz, olha. Tá gravando. Traz. Aí Ai. Também já vai fiz dar isso aí trabalho que pra você falou. agora achar isso aí. Uhum. Não, 1h e 8 minutos. Aí, cara, eu falei, vou embora dessa porra. Longe, mato, a estrada era de Jerico, de Motosserra. Aí do Baixão Abóbora pra lá, não tinha carro não. E onça que tinha naquele tempo, hein? Rapaz do trem céu. bom. A grota deu uma fofoca doida e não deu ouro. Aí tinha assim uns 25 par de máquina para 30 par de máquina, mas aí o povo saiu tudo atrás de carro, trator, para puxar, entendeu? Ficou meio desertão e eu fiquei lá, cuidando. Eram uns 3, 4 peões. Mais longe assim nos barracos, né? Rapaz, isso é outro sofrimento que eu sofri nesse Mato Grosso, cara. Esse negócio de garimpo, terra cega. Ia, não tinha ouro, carregar motor nas costas, carregar. Eu já fiz umas loucuras aí. No Pará, então, você tá doido? Pará acho que é mais difícil do que pra cá. Rapaz, no Pará lá, nós foi lá, eu trabalhei numa grotinha lá, ouro de 50, 60, todo dia nós fazia. Aí acabou. Aí eu saí sondar lá numa barreira lá, coisa de louco, cara. Eu falei, bicho, aqui tem um ouro, eu e um goiano. Ele falou, tem não, moço. Eu falei, tem, cara. Depois nós furou em cima do ouro, cara, e era um bico assim, ó. A cunhada de 1,5 décimo. Falei, cara do céu, tem ouro demais aqui. E a grota era comida. Rapaz, nós foi embora, moço. Nós chegou, era umas 5h30 no barraco. 2 par de máquina, 15 homens tinha, na verdade. Eita. Só vocês dois, só vocês e o Goiano. Só eu e o goiano, mais 13. Mais 3 mulheres, mais 4 meninos. Eu falei, ó, amanhã cedinho eu vou na rua buscar um motoqueiro. Lá falava motoqueiro, é o cara que vem com motosserra e corta. Aham, sai isso que é. Era a mesma coisa. Aí fui buscar o motoqueiro, 18 quilômetros. Tá muito alto, não? Não, aí ó. Né? Assim que tem que assar. 18 quilômetros, mas era corrente nos pneus da moto. Aham. Corrente no pneu da moto. Isso é Não, coisa que você nunca tem que vi. ver agora, moço. Agora. Tá aqui assim, ó lá, o vô falou. De barro nas estradas. Não, o barro lá não é mole. Ele é liso. O chão é duro. Não, agora é caminhão de Toledo. Mas de onde você tá falando? Lá na cachoeira. Que cachoeira, Cachoeira mano? da Serra. Pois é, mas é bem aqui que você tá falando. Eu tava lá no Moraes de Almeida, lá Jardim É a Moura, mesma lá. coisa. Não é nada. Rapaz do céu, a moto não parava em pé não, moço. Era só na corrente. Era um parmo, amarrar uma corrente no pneu. Fui buscar o motoqueiro, comprar umas trem e tal. Cheguei de volta, era meio-dia. Os caras já tinham feito a picada, já tinha feito a estrada, estava quase pronta, tinha algum pau só para o motoqueiro cortar. Já tinha levado metade da cozinha, barraco, mulher, já estava tudo bem mal. Ouro, eu vou te falar, o cara quando vê ouro, Né? me dava uns 3.500 metros. Cheguei lá, os caras já estavam com barraco Eu não me lembro não, mas era um monstro no barraco e outro do lado, armando o outro do lado, e uns 2 fuscão das mulheres. Eu falei, desgrama, menino. O cara quando vê ouro trabalha, bicho. Não, o motoqueiro chegou, cortou lá uma meia dúzia de pau, a estrada estava feita. Já tinha E eu feito a quando vê picada. ouro. Rapaz, nós falou, ó, vamos furar aqui mais para baixo. Segue, tiramos um barranco, deu 14 gramas. Eu falei, cara, vamos pôr lá no buraco, duro. Aí põemos no buraco. Começava assim, ó. Deu um barranco, 980, faltou 4 gramas por quilo, Caraca. esse barranco. Uhum. Nós tiramos daí ele em 14 dias. Aí acabou o ouro. Achamos uma pedra, deu 17 gramas. Mas 1 quilo é muito. Aí do outro lado eu tava com outra draga, nós achamos um buraco lá, deu 176 gramas, um buraquinho assim, de uns 3 metros. No rumo desse, tipo um canoão. Não, cara, na hora de lagresar o barranco, cara do céu. Lá ficou acho que umas 200 gramas no vão de umas pedras que deu. Assim, uma pedra bem pertinho, uns 3 centímetros de vão. E não limpava não, aquela pedra cascuda.
Ia limpando assim, cara, você falava, vai dar 5 kg de ouro. Aquilo amarelinho assim pra chegar na boca da Mará. Ouro, chefe. Aí não achamos mais nada, cara. Aí tiramos uma pista assim, mas tinha um ourinho lá, num terra, aí deu uma terra vermelha. Nós mandou 5 dias com 50 num barro lá. Ah, mas no louco do mundo daquele, o peão desanimou. Eu fiquei lá, um peão lá que tinha mulher, que estava fugindo de Santa Catarina. A mulher dele, 2 filhas, a Nélia e a Ágata. Nós ficou só nós, que esses trem tudo enfiado lá, e chuva, com aquele parazão, e onça. Meu amigo, parecia esses grilos, esses sapos aí, ó. Os esturradiões. Era pra esse lado, era pra esse. Olha, eu nunca vi, eu tava no pé da Serra do Mamuá, uma moça de uma serra lá, o esteira cortou ela, 1 metro dela, tudo cheio de caco de coisa de índio, caco de barro. Eles moraram ali centenas de anos. O trator cortou assim a estrada, dá 1 metro, de baixo e em cima tem caco. Os mais embaixo são um caco mais mole, mas os mais de cima são mais feitos. Eles moraram ali ali foi muitos anos que eles moraram ali. Oxi. Vaca. Vaso pedaço de vaso de índio, pô. Machadinha. Sério? É, vaso de índio, pô. O esteira cortou assim a serra assim, ó. Isso. Relíquia isso aí, ó. Cara, era só caco Vaso de barro. de barro. Eles moraram muitos anos. Pode lá, tá lá pra quem quiser ver lá. O esteira cortou assim, ó. Nessa altura assim, de cima e embaixo. Só caco. Caco misturado com terra. Caco no topo da serra era só caco, parece cascalho. De tanto caco. É aí, e ali, ó, eu vou falar, lugar para ter mais viado e onça do que lá eu nunca vi. Cara, viado lá parece rato, de tanto que tem, não é sério. Carne de veado é gostoso. É gostosa. Tinha demais, viado cara. tá Viado acabando, tem né, demais lá. Viado, lá tem um porco. Ele não é preto, não é igual esse porco queixado. Ele é mais brabo que o queixado, só que ele é mais alto, ele é mais caneludo. Ele parece o corpo do mateiro, alto. Ele nem preto não é, nem é vermelho. Ele é entre essas 2 cores aí. É o timão. Rapaz, mas um porco brabo, chefe. Magrelão, altão. Dodô matou um lá. O tio Dodô era um peão que trabalhava comigo. Nossa, ele morou comigo, não sei nem Traz quanto, aqui. não, moço, aí, ó. Vamos pra cá, assim. É, meu. Agora vamos dar uma... Rapaz. Come isso aí na cidade grande. Aí eu falando com meu irmão, ele vendo os vídeos, mora em São Paulo, que eu sou paulista. Aí ele falou assim, eu sinto saudade demais desses matos. O que você tá fazendo aí, moço? O cara pra viver, eu não largo mais esse mato não, menino. Isso é porque a mulher vai parir um moleque ainda, né? Mas é a vida. Não é? Escuta. É vaca. Vá. Não, bateu peixe. Ah. Fica atento, bater peixe nessa beirada depois de lá que não vão, chefe. Eu não escuto não, bate. Ai, cara, o arroz tá chegando aqui, ó. Senti agora. Aqui a minha única preocupação é a pico de jaca. Né? É perigoso, hein? Aí, ó. Aí tem. Curiti lá. O arroz aqui tá precioso. Você fez outro, é? Pretear não, mas quando cozinhou agora é curitiou. Você fez outro? Não. Não, foi outra cozinhar aqui lá. Pai, não vê um jacaré, cara, nessa beira de rio. A conversa tá boa, mas eu vou enfrentar essa água, né? Não, moço, vai não. Vai não. Fica aí. Dorme sujo. Você já dormiu ontem, dorme sujo? Esse aí é o cascão. Ontem não sei o que deu em mim. Eu tava conversando lá com o povo lá, cheguei no barranco no frio da porra, falei, ah, não, hoje eu não vejo água não. Vendeu o banho. Aí tá aí pra quem quiser comprar. Minha preocupação aqui é só uma tal de uma pico de jaca que aqui tem. Pouca, mas tem. Deixa eu falar um negócio. E essa aí não dá tempo de acabar chegar na rua não, ó.
Tem uma aranha lá na frente da câmera ali, ó. Falar o que, Vinho? História de caça e pesca e... Que isso? Arame da coisa lá. Pô, tem um pezinho de pau aqui. Quando nós chegou aqui, nossa senhora, cara. Vou contar a história, tem história demais da conta. Ali é bom pegar uma fumaça, ó. Uhum. Pegar uma fumaça nesse peixe aí ele fica meio defumado. Vou pra cá pra pegar no peixe. Aí. Que caneco, menino. Se enfia na água aí. Pô, não é pra acender. É pra fazer fumaça. Olha isso aqui. Ei, rapaz. Esse peixe nessa fumaça aí, chefe. É coisa de doido. Olha lá. Ah, moleque. Agora vai dar uma defumada aí. É só fumaça no peixe, não é fogo não. Ela puxa sozinha quando eu tô dentro, não sabia disso. Ela mantém foco, entendeu? Às vezes fica embaçada a tela, é só dar um clique na tela que ele... Você Não clica dei onde ele nada quer hoje. focar, entendeu? Por É exemplo... cedinho eu vou levar, pegar aquele pacu ali, aquele espial ali, vou levar pro velho lá. lá em Dar cima. uma graça com ele. Nossa, nós pegou lá e como eu Meu vou celular só tá quarto. descarregado, senão eu vou levar pra você deixar cair a mensagem. Tem que carregar agora de noite. Só tem um cabo? Eu trouxe o meu. Pode pôr 2 cabos ali e pôr pra carregar aí. Aí eu levo a bateria, põe pra carregar. A bateria vai lá atrás, eu ponho pra carregar e subo lá, fica carregando. Aí eu vou lá, levo o peixe pra ele, volto, a bateria já tá carregada. Aí o Vinícius lá cedinho. Já deu uma carga na bateria. Pega fogo. Demora, mas pega. Né? Mas apaga ligeirão. Foi. Deixa eu ver como é que tá aqui. Olha a cor que fica com a fumaça. Amarelinho. Né? Não quero fumaça, não quero fogo não. Fumaça. Lá no Batistão, lá dá gosto, dava gosto, né? Só que lá na época dava malária. Cara do céu. Eu peguei tanta malária aqui que eu fui embora pra Pochorel. Fiquei lá 1 ano aí, sarei da malária. Fica malária. Malária? Meu Peguei irmão muita pegou malária, novinho. quase morri de O malária. que é, ó? É uma doença causada por mosquito. O quê? Igual a dengue. Mosquito é parecido, mas os sintomas é bem mais forte. Nunca peguei nenhum dessas doenças, só gripe até hoje. Mas você tem 14 anos, cara. Malária deu aqui foi na década de 80, 90. Só Esse gripe Rio e Batistão não tinha quem não ia bronquite lá pra não pegar malária. Hã? Rio Batistão. Que tem? Ó, o Rio Bom de Peixe. Naquela época, o Rio Peixoto aqui tava com medo de garimpo. Ó, Batistão. Iandu. Aquele outro ainda até hoje é o Iandu. O Iandu é o melhor. Só que o Iandu é perigoso, porque ele é muita lagoa. Tem muita lagoa lá. Meio de cobra, não trem. Mas é bom de matrinchão. Quando libera a pesca, em março você vai lá. Janeiro, fevereiro, março é. Pega umas matrinchas arrumadas na ceva. Peguei muitas matrinchas lá, ó. Eu tinha até o vídeo, vou ver se a Bruna tem lá esses vídeos. Das matrinchas. O vento mudou. Vamos correr pra lá agora. Não é nada não.
Mudou pra lá, nós mudamos pra lá. Fumaça nesse trem aí. Ah, o arroz, cara. Vai lá apagar, Vini. Você sai com a lanterna na mão. Só apaga o fogo e fecha o gás do bujão. Tem lua hoje. Né? E ela tá bonita. Ah lá, onde ela tá lá? Mas cedo ela tá aqui pra baixo. Pera, vamos chegar na cheia. Aquele botijão ali vai dar um pipoco qualquer hora dessa. Não, é por causa que o caninho fica cheio de gás. Né? Aí que fecha, o fogo entra no cano. Ele sempre fez aquilo ali. Dá um pipoco que às vezes eu me assusto. Não, mas peixe é bom assim mesmo, que ele enxuga a carne. Seca ele, Bom é abrir ele assim, tempera ele, põe no sol. né? Deixa ele tomar o sol o dia todo. Aí você põe ele. Ei, Dila. Até Fazer isso aí. mesmo no sol você come ele por jeito que tá. Não precisa nem ir na fritura. É, mas é bom dar uma. Uma fritada Eu negócio de assada peixe nele. sem sal, sem fritar, eu não dou conta não. Carne Pegou o trairão, seca, carne seca é bom charqueia também, ele e dá um dia de sol só. né? Aí você pega ele assim, põe pimenta do reino, charqueia ele, joga ele em cima de uma pedra dessa aí, deixa o dia inteiro na pedra. Aí você põe ele assado assim no óleo. Cara do céu, trem gostoso. Uma grelha maior. Compra mais uma dessa, porque esse peixe é pouco, ó. Eu gosto de peixe. Né? Só que um piauzinho desse aí, Tá. é só pra nós fazer uma graça e filmar. Se for pra comer peixe, eu como 2 kg de piau. Não, eu quero pegar um trairão. Pra mim tá bom. Esses anzóis que escurecer a noite aí, não, pode deixar a luz apagada ali, ó. Quando for 7, 7 e meia, a pipoca estrala. Né? Quer ver? Bom você pegar um trairão aí de uns 8, 9 quilos. É, menino. Já é 7 alguma coisa. O cara faz um piseiro ali num gás daquele ali, mano. Ajudar a Eu matar. tava tirando 600 conto por semana ali. E o que você veio fazer pro Rio, mano? Né? Porque eu... Aventura. Não, por causa do C. Você é um cara gente boa, né? A viagem aí, ó. Você viu que aqui o negócio é moleza, é bom. É no mato que você gosta. Não, eu gosto bastante bem do mato. Mas eu vou te falar bem a verdade. Lá no Júnior, lá o cara só fazia ração de manhã, ia pra casa, passava o dia inteiro em casa. Quando eu ia matar uma vaca, ele me falava, ó, vou matar uma vaca aqui, se terminar de limpar o couro da vaca, eu mandava pro mercado e eu voltava pra casa. Bem de boa. Agora nas 5 mil, em 2002, o Goiano todo dia eu ia matar vaca. Todo dia não, dia sim, dia não. Matava uma vaca, na 22. Aí a carne que eu queria ele me dava. Mas carne lá não era o problema, nós só não tinha dinheiro. Não, é sério. Olha, eu tinha rádio lá, a prefeitura me dava R$500 naquela época, 2002, 500 conto por mês. Eu fazia o rancho, tipo basicão assim, tudo. Carne, ó, eu tinha rádio, carne trazia, minha casa era uma fartura, sem brincadeira, Dila. Truco todo dia, Né? de segunda a segunda. O tio Goiano só tem truco, não tem bolsa não. Ó, sem brincadeira, até fiz Só uma isso. mesa com os bancos grandonas assim, truco de segunda a segunda. Né? Quando rolava um vinho, era coisa boa, Carne. era só cachaça. Né? Rolava um vinho, mas não tinha dinheiro. Não tinha dinheiro. Pensa numa vidão que nós tinha, cara. Só vida boa. Só E comia até carne com mandioca, ia aquela chácara abandonada, eu ia lá, tinha abacaxi, tinha banana. E comia tatu, e comia paco, os outros traziam viado, trazia pouco, trazia tudo quanto era janho. Não dava conta. Aí morreu um boi lá. Cara, você sabe o que é você ficar Levado, é? Não caiu na ponte. É uma roca de um boi. Eu tinha um jiricão traçado no tempo da chuva. Fui buscar esse boi, moço. Arrastamos esse boi, tiramos o couro desse boi. Sabe que é uma semana com a churrasqueira acesa? Eu sei. Uma semana. E assim, no mínimo 15 pessoas. Cuidando, assando carne, mulher assando carne, fazendo isso, fazendo aquilo. E um trazia o arroz, outro trazia a mandioca, outro trazia não sei o quê, e o truco comendo, e cachaça, que era pinga, mas ninguém bebia demais, mas era cachaça, o que tinha para beber era cachaça. Cerveja que ninguém bebia cerveja não, ninguém tinha dinheiro. Eu só bebo velho barreiro. Não tinha era dinheiro, chefe. Nós não tinha era dinheiro.
Entendeu? Eu tinha um fogãozão a lenha. Aí eu tinha trazido de São Paulo aquele negócio de fazer hot dog, aquela baciona funda não Eu tem sei de carrinho de como é hot que é. dog? Eu ponhava o tatu inteiro ali, com o casco para baixo, E assava. enchia ele de gordura e ponhava. Aí ele cozinhava, secava a água e fritava. Nossa senhora. Aí o cara veio e derrubou uma castanheira na porta da minha casa, daqui ali assim, ó. Castanheira seca. E aí ela tava seca, quebrou todas as lenhas pequenas assim. Paulo, você gostou? Não, buscar lenha lá, trazia uma mãozada de lenha, um fogãozão que eu fiz a lenha. Gás, nós ligava, era quando chegava numa emergência, como o resto era tudo. Ei, cara, pergunta. A Agatha não lembra, a Agatha tinha 2 anos. Nós ficou lá, acho que uns 2 anos, cara. Não tinha dinheiro, não. Mas Não que adianta. vida boa, cara. Não adianta Só botar pescando, caçando e comendo e só. Só isso. Que trem bom. vida Os boa, caras né? traziam de tudo pra mim. Ó, Mandioca. tá desfocado, ó. Hã? Tá desfocado. Clica, foca. É um peixinho com arrozinho. Levei aquela luz daí que não pegou nada do trairão. Eu quero pegar um trairão, charquear ele, pôr ele no Só a sol. lua bem ali. É, com lua é difícil pegar. Não, com a lua Quero escondida, você vai escutar charquear uma ele, pitada pôr ele aí. na pedra. Me lembrei do Alisson. Lá no Dr. Sival com as balsas. O Alisson veio, trouxe uma ponta de minguinha inteira assim, ó. Uns 8, 10 quilos de carne. Aí ele põe lavou a tábua da balsa, temperou aquilo lá. Aí tinha um toco que saía da água assim, grosso, do lado da balsa. Ele foi e põe aquilo lá no toco. Pra dar um sol. Fazer um charque, assar carne de noite. E essa carne passou lá. Umas horas dessa assim ele foi atrás da carne. Não é do lado da balsa. Quem disse que a carne estava lá? Tinha um jacaré que morava debaixo da balsa. É, lasqueiro. O Vamos jacaré matar o comeu a jacaré carne, agora. cara. Aí vinha outro jacaré, cara. Eles brigavam debaixo, era tambor de lata. Cara do céu, você acordava de noite com barulhão. aquela serra do rabo dele passando lá. Aí, mas o cara levava um susto. Ai, Ele não deixava outro jacaré encostar, ele não saía debaixo da balsa. O Alisson, eu vou matar esse desgraçado desse jacaré, que esse não sei o que, comeu minha carne. Rapaz, mas nós ria dessa carne. Alisson, você tá tratando o jacaré. Amanhã você traz picanha pro jacaré. Ele ficava só o óleo. né? Rapaz, mas nós rio desse. Quem não dessa... fica, Ele vai pô. queimar a vareta aí, ó. Não, amanhã nós põe outro, moço. Pau aqui no mato não é problema não. Não, mas vai queimar e vai cair a carne tá assando. Não, moço, agora já não queima não. Pode ficar sossegado. Ei, rapaz. Aí outra vez, na praia, um jacarezinho. Aí fui lá, peguei um. Gritou, a grandona veio. 1 metro mais ou menos. Peguei ele. Aí eu vinha vindo embora, outro na prainha. Tem um canalzinho d'água assim, ele lá. Aí eu falei, vou dar um susto nesse jacaré. Eu peguei e dei uma batida de facão nas costas, mas de leve. Pá! Pra assustar ele. Moça, esse jacaré se enrolou nos meus pés, cara. É doido. Ele se assustou. Ele Traz. se enrolou mais pequeno, ele dava uns 80 centímetros. Rapaz, mas pensa, pulei pra cá, pulei pra lá, e o jacaré. Ele ficou rodando, acho que ele ficou meio tonto, sei lá o que aconteceu. Ele ficou rodando, mas ele ficou rodando no meio das minhas pernas e eu outro jacaré não. E a Bruna, assim, uns 50 metros a balsa rindo, rachando o bico. Agora me deu foi fome. Ai, gente. Olha, Vem cara. aí. Ele Peraí, pisa deixa eu no focar trem. aqui. Vai. Olha. Né? Vira do outro lado. Tá ruim. Isso aí Ficou nem bom. cachorro come. Temperei com laranja. Sério? Fica bom, hein? Cara, Né? Laranja, fica chupando esse maracujá. pedacinho aqui igual bala. Uhum. Gostinho da fumaça, ó. Tem certas Ó, coisas que não Eu era como, né? menino, eu tinha acho que assim uns 10 anos, 11 anos. Nós fomos pra igreja em Terra Nova. Meu pai sempre foi crente, né? Aí fomos pra igreja e tal, vamos jantar num restaurante. Lá os irmãos tudo, foi lá, conversou, naquele tempo
né? Bastante gente. Aí o cara fez aquela comida lá num preço lá mais barato e tal. E aí põe lá no self-service e nós fomos comer. Nunca tinha entrado no restaurante. E no meu tempo, não tinha esse negócio, ah, mãe, eu não como isso. Né? Tinha esse negócio não. Eu vou lá. Aí acabou a energia naquele tempo. A energia era As vinha, velhinhas. voltava, aí põe as velhinhas lá. Aí, cara, eu peguei assim, Bons mortandela, era sonho de comer mortandela. Né? Eu comia mortandela vez e nunca. Aí tinha aquele talo do repolho, que eles faziam salada, pegava aquele talo e fazia vinagrete. Eu sei Inteiro como que é. assim, ó. Dentro do vinagre. Depois que ele curtia, ponhava Ele lá. cozinhava, é. Eu não sei que satanás era aquele. Rapaz, e a luz da vela em cima assim, ó, não dava pra ver direito. Eu falei, cara, mortandela, uns pedação assim. Rapaz, eu catei 2 pedação daquele, põe no meu prato, deixei de pegar a carne. Falei, não, vou comer mortandela. A mortandela era coisa de... Naquele Né? tempo a mortandela só era seca, igual essa daí. Cara, meu pai não comprava essas coisas. Refrigerante, aquele Simba. Era bom. Rapaz, peguei 2 pedaços daquele, moço, que eu sentei, nem carne eu não peguei, cara. 2 pedação assim, ó. Quando eu peguei aquele que eu ponho na boca, que era frio, que eu mordi aquele trem azedo. Vai me encher a boca d'água. Trem ruim, azedo. Cara, eu vou falar pra você, cara, olha. Meu amigo, eu tive que comer aquilo ruim, azedo, queimando. Ruim. E eu comi tudinho, não podia deixar nada no prato, não. Né? Bem assim mesmo. Falei nadinha, comi aquele trem. Ai, e a gente tem que falar que tá gostoso ainda. Repetir e lá voltar lá pra pegar outra comida? Não. Não existia não, moço. É coisa de hoje isso aí. Ai, Eu quero dar uma esquentada agora daquele jeito nele aqui pra nós comer. Pegou foi fogo agora. Esse pau aqui ele é teimoso, ele tá verde e é um queima da porra. Você também, ô zoião. Ai, viado. Mas, rapaz, tá teimoso, hein? Moço, vira esse peixe na brasa aí e deixa ele queimando. Não, moço, relaxa aí, que aqui é pirangueiro velho, moço. 200 anos de beira de rio. Agora vai dar aquela dourada dura ficar aqui. Ó, né? estralando, Estralando o peixe aí. Essa gordurinha do peixe é gostosa. A peixe do rio, né? Porque de tanque. Né? Você frita ele assim, ó. Põe ele na chapa. Ele vai escorrendo aquela gordurinha. Aquele negócio misturado no arroz. É bom demais, mano. Cabeça do piau agora começou a vazar, a fumaça tá saindo dela. Aqui eles falam piau cabeça gorda, na verdade não é, né? O que geme? E para. O que é isso? Sei não tô escutando gemer nada aí não. Não, tem um trem do outro lado do rio ali que tá fazendo isso. Eu tô escutando faz tempo. É boi. Não deve de ser, porque eu não tô ouvindo nada, não. Rapaz, se você escutar um esturro do jacaré, na época que ele tá pra... Procriar. Rapaz do céu, eu corri Né? por causa do esturro do jacaré. Pouco eu fiquei sabendo que era aquela pirosca lá. Eu corri pro mato. Ai, Rapaz, Rapaz, o eu já bicho corri esturra. por causa de tanta E coisa. ele dá um esturro tremido, grande. Nossa, se eu segurar essa grelha aí na mão, que é... Olha. é vaca, gado. Tá cheio de vaca aí do outro lado aí. O homem soltou, colheu o milho e soltou a vaca pra catar o sarrabo. Lembrei do escorpião agora. Eu fui tirar o fogo. Nós juntou assim as folhas, fez o fogo, aí pôs uns pau podre. E o pau enfiado assim, ó. Na hora que eu tinha o pau de ponta aqui, na hora que eu fiz assim, ó, o escorpião na ponta me ferrou bem aqui, ó. É doido. Vamos comer, gente? Olhar. Pra nós comeres. Ui, escorrega não, trem. E ó, esse peixe tem espinho, não é peixe lenhado não. Né? Olha. Rapaz, Não é que ficou bom? no talento, moço. Comi tanto peixe hoje que eu quero esquecer de peixe. Não, então deixa que nós comemos isso aqui. Bom que é pouco mesmo. Aró. Não vem não Que escumadeira peixe não? você comeu hoje? Cadê
que é isso com madeira, Dino? É doido, o Amorim deixou uma bacia Tá dentro topada da de peixe. bacia. Sujo. Tá sujo? Então deixa pra amanhã. Olha que coisa. Minha paciência é meia pouca. Jantar agora, o arrozinho que agora tá mais cozido. Não reclama não, mano. Tu comeu foi 2 patadas. Tu não vai comer peixe não, Vinícius? Não nada, imagina. Tirar uma fotinha agora. Aí. Já aqui, devagarinho, põe essa panela aqui. Um bando de cada molho. Não quer peixe de escama de lá, come, pô. Vai lá, Dino. Daí. Não, de boa. Ah, menina. É só essa parte aqui mesmo, já vou desligar. Essa aqui vocês dividem, pode ser? Com escama, cara. Tá com escama. Aí você come só a carne. Né? É mucura mesmo, né, bicho? Vou trazer uma cadeira que todo mundo gosta de comer no escuro. Não sou fã de comer no escuro, ó. Esquentou, bicho. Não é comigo, não é pra mim. Peraí. Tem um molhinho aí na bacia. Agora deu. Se quiser passar no peixe, Olha. viu, gente? Peixe Beleza. também sem sal. Essa escama aqui é dura, cara. Escama não come não, ó. Eu comi. Come. Ó, foi dos que pode.